Então, valeu muito a pena, foi a melhor escolha da minha vida. Então, esse um ano que eu estou aqui foi de muitas alegrias, de conquistas, vitórias, tristeza também, que foram vários aprendizados. E graças a Deus eu pude completar esse um ano aí, que possa vir muitos mais outros anos aí para dar muita alegria à torcida do Palmeiras, a toda a equipe aí, que eu possa cada vez mais ajudar. Então, 2023, tenho várias metas também, individual e com todo o grupo, com todo o time. E sem dúvida nenhuma que possa ser um ano melhor que 2022, se 2023 possa ser um ano abençoado, que todos nós possa conquistar muitos títulos aí, dar muita alegria para a torcida. Então, foi uma pré-temporada muito boa, onde a gente pôde começar em casa com os trabalhos bem intensos, pegado. E quando a gente chegou aqui não foi diferente, foi os trabalhos dois turnos, onde a gente pôde se empenhar muito, se dedicar muito, e a gente já está preparado para esse jogo agora e com fé em Deus começar com essa vitória aí para dar start aí no nosso trabalho. A partir do momento que eu tive a oportunidade ali, e eu sempre tive isso em mente, que quando você trabalha, se dedica, dá o máximo ali, quando está a oportunidade, então você tem que estar preparado, você tem que estar pronto. Então foi isso que aconteceu e graças a Deus aí eu pude mostrar meu futebol e continuar com essa caminhada aí, dando alegria para toda a torcida.